we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Isso aí, galera. Os macacos querendo invadir o refeitório. Olha o filhotinho lá. Ó. Se a galera que não tem, que não surfa as ondas lá de Disneyland grandes, vem aqui pra mim. Eu fico mais pra galera que não tá afim de passar estresse lá nas bombas, pode brincar aqui, né? Depois de 23 maravilhosos dias no paraíso. Aloha! Yeah.
já tem mais crédito.